Seja bem-vindo à nossa live de hoje. Hoje é quarta-feira nesse mês de outubro. Inclusive, tô aqui, ó, com o botão Outubro Rosa. E nesse mês em especial, a gente tá fazendo uma live por dia aqui no Instagram. E se por acaso você estiver assistindo no YouTube, é porque nós salvamos essa live e estamos publicando ela no replay pra você. Então, seja super bem-vindo, não importa se você tá ao vivo, não importa se você tá no replay, aproveite esse conteúdo aqui de psicologia aplicada à sua vida nesse mês de outubro, focada na comunicação, focada na habilidade de você se comunicar com o outro, de gerar entendimento, de gerar esse crescimento, tanto interno, porque quando você se comunica com você mesmo de uma forma envolvente, de uma forma sábia, de uma forma inteligente, você cresce, e também externamente com as outras pessoas, seus relacionamentos, na sua carreira, falando diante de um público, seja presencial ou seja online, como eu tô fazendo aqui com você agora. Então, seja super bem-vindo, já conta aqui pra mim o que é que você tá fazendo enquanto você assiste essa live, se você tá no seu horário de almoço ou se você tá no replay, comenta aí o que é que você tá fazendo. Hoje eu tô trabalhando home office, tô aqui, ó, sentada no sofá da minha casa, acho que daqui a pouco os gatos começam a surgir por aqui. Você viu a live que eu fiz com a Cris, que é veterinária, que o Theo subiu aqui na minha cabeça? Sim ou não? Você viu essa live? Comenta aqui. Gente, o Theo tava na... Olha, com a macaca aquele dia, viu? Parece a dona dele, que de vez em quando tá com a macaca também. E falando em tá com a macaca, hoje a gente tem uma participação especial aqui de uma mulher que é uma fera. Não é uma, não tem a versão dela com a macaca, ela é bem mais boazinha do que eu, mas é uma mulher inteligente, linda, que tem uma paixão imensa por contribuir na vida dos outros e que hoje vive da sua missão de ser canal de transformação na vida das pessoas. Será que essa convidada já tá aqui pra eu convidá-la? Aqui, convidada pra convidar, ficou engraçado, né? Tá, vamos lá. Aguardando Patrícia Vicentini, maravilhosa, para participar dessa live com a gente. Oi, Pati! Tudo aí, bem? Aí, gente, não disse que ela era linda? Olha só! Ó, oh, minha camiseta! Ó, oh, minha camiseta, ó! Oh. Amei! Eu Amei. Estou, família Uau, com essa camiseta aqui, tá escrito This is Me, né? Porque tem um motivo, já eu vou te contar qual é esse motivo, mas Paty, seja bem-vinda, se apresenta, fala o que é que você faz. Di, obrigado pelo convite primeiro, estou muito feliz de estar aqui demais, sabe que eu te amo de paixão. O que, que eu faço? Eu trabalho com desenvolvimento de pessoas e o que arde dentro de mim é eu olhar para as pessoas e saber que a mesma capacidade que eu tenho, que as mesmas ferramentas que eu encontrei dentro de mim, as pessoas têm dentro delas. Então, o meu objetivo é o quê? Despontar isso que as pessoas encontram, a capacidade delas, para que elas possam viver uma vida incrível, uma vida extraordinária. Então, esse é o meu objetivo, é isso que eu passo no meu dia, fazer que as pessoas gostem delas, né? Eu sempre falo que eu não quero que as pessoas se impressionem comigo, mas eu quero que elas gostem muito delas quando elas abrem stories, abrem vídeo. Esse é o meu objetivo. Gente, falando em stories, a Paty grava conteúdo todos os dias. E pensa uma mulher criativa, é essa daqui. Ela é muito criativa. Eu me achava criativa, mas depois de Patrícia Vicentini, eu pensei, quem é Gislene na fila da criatividade, entendeu? Entra de novo na fila. Gente, ela é muito criativa, ela coloca uns vídeos e aí ela fala, e ela coloca umas músicas. Eu sei que até quando ela tá na fazenda, boi, vaca e a Collie, que é a cachorra da Patrícia, não essa cachorra, a cachorra da Patrícia, literalmente, né? Vira conteúdo inspirador aqui, é maravilhoso. Paty, antes do método efeitual, você não gravava stories, mas gravava vídeo. Qual é a diferença? E, gente, só, deixa eu abrir um parênteses aqui, porque eu nem ia perguntar dos vídeos, mas eu vou porque eu recebi umas perguntas no direct aqui no Instagram. O que eu quero mesmo que a Paty conte para você é como é que ela montou o primeiro workshop dela. E quantos workshops você já fez até hoje, Paty? 8. É o 8º meu. O primeiro foi quando? Ai, Jesus amado, a data, acho que faz uns 2 anos, mais ou menos. Dá para fazer uns 1 ano e meio, por aí, eu acho, no máximo, 1 ano e meio, 2 anos. Porque eu geralmente eu fiz 2 ou 3 no ano, acho que é mais ou menos isso. Mas esse ano você fez mais?
Esse ano eu fiz dois. Dois? Dois. Fiz um em abril e fiz um agora mês passado. O de relacionamento foi mês passado. O mês passado. No outro eu Então, fiz olha sobre só. equilíbrio emocional. Eu quero que a Paty conte, porque eu recebo muitos pedidos de pessoas dizendo assim: Gi, eu quero montar meu próprio evento, eu quero montar meu workshop, eu quero falar o que eu sei para as pessoas. E hoje a Paty dá o workshop dela, né? Mas há um tempo atrás aí, ela dava o workshop e a palestra só pro marido. Ela falava: Fernando, senta aí que eu vou palestrar para você. Ai, que dó! A salvação dele Mas foi no workshop. já já a Paty vai contar essa história do workshop pra gente. Mas antes, fala dos vídeos. Como é que foi a mudança com os vídeos? Primeiro, ninguém vai lá assistir como era antes, né, gente? Pelo amor de Deus! Tipo assim, pra mim falar o assunto que eu ia falar, eu levava tipo uns 2 minutos me apresentando e falando, e eu não chegava num assunto. Então, eu não era objetiva quando eu ia apresentar, quando eu ia falar, né? Então, assim, eu acredito que isso melhorou muito. E uma coisa que ficou muito dentro de mim foi uma vez que eu estava gravando, porque eu falava muito assim, né? Ainda falo um pouco, eu era muito assim. E você falou assim: Patrícia, olha no olho da câmera, tem uma pessoa lá atrás, uma pessoa que você ama muito. Isso foi trazendo uma calma para mim, trazendo uma serenidade na hora de falar. Estou em processo ainda, mas é essa. Essa questão de ser objetiva na hora de me apresentar, se for para mim gravar um vídeo um pouco mais extenso, se for para mim gravar um vídeo um pouco mais curto, então eu gravava vídeo, eu não conseguia gravar vídeo de menos de 20 minutos, de 15, 20, 30 minutos. Tinha que ser vídeo comprido, porque eu achava que eu tinha que falar tudo para as pessoas. E aí eu aprendi que eu posso falar tudo de uma forma objetiva, que eu posso falar em pouco tempo, né? Se for ali em 5 minutos, em 10 minutos. Então, esse curso ele trouxe para mim essa flexibilidade, essa libertação. Para mim foi uma libertação mesmo. Poder você. Porque eu achava que eu só podia fazer palestra de 2 horas, eu só podia fazer vídeo de 30 minutos. Eu não tinha essa habilidade de resumir, de ser objetiva, né? Então, isso para mim foi um milagre. E Milagre. aí, eu lembro da primeira vez que eu dei o desafio para a Paty de gravar stories, eu falei que tinha que ser em 1 minuto, né? Falei, olha, só pode ter 4 stories dentro desse tema. Ela, 1 minuto, meu Deus, né? E hoje grava, tem IGTV, tem canal no YouTube com conteúdo lá. Então a Paty gera muito valor para as pessoas online. E hoje já passa dos 10 mil seguidores no Instagram, bem mais já, né, Paty? E eu me lembro quando ela tinha o quê? Zero, que nem Instagram tinha, tá? Então esse trabalho com consistência e sem comprar robozinho que fica trazendo seguidores para você, porque número não importa, né? O que importa é se aquela pessoa é real, se aquela pessoa veio por um interesse genuíno no seu conteúdo. Enfim, a Paty ajustou a forma dela dar palestra, dela gravar vídeos, né? E ela começou a fazer os próprios eventos. Paty, o que que você pode dizer para quem tem essa vontade de fazer o seu próprio evento, para quem tem medo de fazer isso? O que que você pode dizer? Hoje, o principal é que o desejo que eu tinha de poder contribuir na vida das pessoas. Então, isso aí era o que era como se fosse meio que desesperador dentro de mim. Eu queria muito contribuir na vida das pessoas. Então, o primeiro passo que eu dei foi primeiro acreditar em mim mesmo. Eu acreditar que eu era capaz, que eu podia fazer. Mas uma coisa que me ajudou muito para mim dar esse primeiro passo, para mim fazer, apesar do medo, apesar de todo, porque o medo continua, né? Eu continuo tendo medo de várias coisas. Até essa semana eu postei eu indo no dentista chorando, né? Porque eu tenho medo, mas eu não fico esperando o medo passar. Eu vou mesmo com medo. Vou chorando, vou com o coração acelerado, mas eu. E eu, uma pergunta que fica muito no meu coração, que eu aprendi no teu curso, é qual resultado eu quero? Então, quando eu vou montar um workshop, quando eu penso em montar, em preparar, o primeiro passo meu é qual resultado eu quero? Então, essa pergunta, ela norteia a minha vida hoje. Ela não só norteia uma apresentação, ela não só norteia eu preparar um conteúdo de workshop, mas ela norteia uma conversa. Você começou falando sobre comunicação, ela norteia se eu quero chamar a atenção do meu cliente, se eu quero dar um feedback. Então, eu começo um workshop pensando num tema, mas o primeiro eu pergunto, Patrícia, qual resultado você quer? Então, eu acredito que isso é o primeiro pontapé inicial para mim quando eu vou montar qualquer coisa. Ah, eu quero que as pessoas
tenham tal conhecimento. Eu quero que as pessoas saiam de lá dessa forma. Isso norteia qualquer conteúdo meu, qualquer conteúdo. E, Paty, enquanto você falava aqui, sabe o que que eu lembrei daquela vez que você falou do medo de ir no dentista? A Paty também tinha um medão assim de viajar. Meu Deus, era um sofrimento. Hoje é bem menor. Mas eu lembro quando você foi fazer a viagem, acho que para Terra Santa, que Isso. do seu lado sentou, se eu não me engano, o nome dele também é Fernando, não era isso? Foi isso mesmo. Conta essa história. Eu sentei do lado de um rapaz, estava o meu marido, que é chamado Fernando, e do lado sentou um rapaz chamado Fernando. E ele No olhou para avião. mim, hã? No avião. No avião, na mesma fileira, né? Fileira de três. Ele olhou para mim e falou assim: parece que eu te conheço de algum lugar. Eu falei assim: ué. Ele falou assim: você parece com uma pessoa. Mas que pessoa? Eu não sei. Você conhece a Gislene Esquerdo? Ele falou para mim. Falei: conheço, ela é minha mentora. Ele falou: como que é teu nome? Ele falou assim: eu falei, meu nome é Patrícia. Ele falou assim: mas eu sigo você, eu sigo a Gislene, não sei quem. E ali nós fomos dali até França, porque a gente desceu na França, até na França nós fomos ali conversando e ele contando da experiência, o quanto o teu conteúdo ajudou na vida. Ele vive me mandando mensagem, Gi. Direto ele manda mensagem para mim, ele ficou meu amigo, assim, meu amigo do Fer, né? Ele manda mensagem falando do conteúdo, mas o quanto o teu conteúdo impactou a vida dele, o quanto o teu conteúdo chegou lá onde ele estava, né? Então foi incrível mesmo, muito interessante. Olha que louco! Numa viagem internacional, uma pessoa para do lado, reconhece a Patrícia, segue a Patrícia nas redes sociais e diz como o conteúdo que ele assiste no YouTube que eu publico transformou a vida dele. Paty, você também já recebeu alguma mensagem assim de alguém que você nunca viu te agradecendo, falando de como o seu conteúdo tem agregado na vida da pessoa? Muito, Gi, eu recebo. Eu tenho uma seguidora minha que é lá do Japão. E eu sempre converso com ela, e assim, fiquei apaixonada nela, e nós somos amigas hoje. A gente conversa, começou com uma indicação, e ela ali começou a contar os problemas dela, as dificuldades que ela tinha na vida dela. E ali eu fui, assim, a gente vai trabalhando até o desenvolvimento com a pessoa, até ali no direct mesmo. Eu fui trabalhando com ela ali, e ela tá muito diferente hoje, e ela assiste os stories, e ela comenta, e eu percebo quanto ela tá mais positivo, o quanto ela está enxergando as coisas de uma forma diferente. Então, assim, eu sou muito grata. Ela, para mim, ela manda foto, ela manda vídeo, ela conta as conquistas dela, ela conta os medos dela. Então, a gente ficou super amiga. Tem outras pessoas, mas essa aí é uma pessoa que eu fiquei bem, bem ligada nela mesmo. Gosto muito. E quando você faz um workshop, as pessoas também mandam mensagem para você depois Muito. da. Muito, muito. Esse último workshop, como eu falei sobre relacionamento, é interessante que cada workshop o público eu percebo um tipo de reação. E como eu nunca tinha feito um workshop sobre relacionamento, específico de relacionamento, eu não estava muito entendendo alguns comportamentos de algumas pessoas dentro do workshop, porque foram casais, tudo. Então eu não estava muito entendendo por que que o público às vezes estava meio receoso de compartilhar. E depois eu fui entender porque as pessoas vieram compartilhar comigo. Então depois eu fui recebendo feedback. Até depois de um mês do meu workshop, eu encontrei uma pessoa e a pessoa falou: olha, Patrícia, aquela técnica que você me ensinou de como lidar com conflito, olha, eu fiz, você tinha falado para mim fazer 15 minutos. Eu fiz 15 minutos e eu precisei colocar mais 15 minutos. Falei: qual foi o resultado? Ele falou: foi ótimo, eu me saí super bem com a minha esposa. Então, a gente vai recebendo esses feedbacks e a gente vai vendo quão importante é você agregar valor na vida das pessoas. E para mim isso não tem preço, não tem preço. Como é que você se sente, Paty, quando você recebe mensagens pelo Instagram, quando as pessoas te mandam mensagem agradecendo o conteúdo que você publica, o workshop que você fez? Lá no fundo, assim, ó, para quem tinha aquele desejo de palestrar, de levar sua mensagem, como é que você se sente? Eu me sinto realizada e a voz que vem dentro de mim é: eu nasci para fazer isso. Eu tenho essa convicção de que esse é o meu propósito de vida, que essa é a minha missão de vida. Então, vem essa sensação. E uma coisa, Gi, que eu não falei aqui, que quando você fala assim de nós termos o nosso, workshop, o que eu acho mais gostoso de ter o meu workshop é que é o meu público, né? Fui eu quem cativei aquelas pessoas. Eu acho isso. Eu lembro que quando eu comecei a palestra, na hora que eu comecei, minha voz estava embargada, eu não conseguia muito falar, porque tinha ali 50 e poucas pessoas que foram, compraram para ir no meu workshop, né? Não foi um outro evento. Claro que nós somos convidados para ir em outros eventos com outros públicos,
somos convidados, eu acho isso incrível e maravilhoso. Mas quando você está com o teu público também, que te chamou, que te convid... que você convidou e eles aceitaram, deixaram o sábado, deixaram de fazer um monte de coisa para estar ali, e você falar, eu estou aqui para honrar o teu tempo, você vai sair daqui diferente do que você entrou. Olha, até me arrepia, porque isso é maravilhoso. Por isso que eu falo, quem está com medo de fazer um workshop, vai com medo mesmo, porque depois eu fico meio anestesiada, fico uns 3 dias assim, meio passada, sabe? Eu falo, meu Deus, é a coisa que eu mais amo fazer, eu faria de graça. Até você sabe, né, gente? Eu faria de graça quantas vezes for preciso, porque é algo assim incrível demais, é maravilhoso, meu coração chega a acelerar. Estou Paty, e emocionante. para quem tem medo de começar a investir nisso, para quem sente essa vontade, mas ainda, sabe, tá travado. O que que você pode dizer, até para a gente encerrar, assim, mensagem do fundo do coração? Hoje, eu acho que o medo ele faz parte da nossa vida, né? Se nós perdemos esse friozinho na barriga, esse medo, a gente não se prepara para as situações da vida. Então, eu acredito que as pessoas ficam esperando o medo passar. E eu acho que nós não temos que esperar o medo passar. Eu acho que nós devemos fazer todos os dias algo que nós temos medo. Eu acho que todos os dias nós temos que nos desafiar, porque isso transforma. Tudo que desafia transforma. Então, não focar. Quando a gente foca no medo, a gente não cresce. Então, eu gosto de focar onde? Eu gosto de focar no depois, no resultado que eu vou ter. Então, eu não ficar olhando para, porque e se isso não acontecer, isso não der certo? Não, o que eu vou fazer para dar certo? Não é que gerar esses questionamentos, porque eles podem virar afirmações dentro de nós. Não, eu não foco mais no medo. Eu não foco mais na dor. Porque se eu focar na dor, eu não vou crescer. Eu vou continuar na mesma posição que eu estou. Eu foco onde? Lá no resultado que eu vou ter. Quando eu imagino que as pessoas vão sair de lá transformadas, que elas vão sair de lá vibrando do jeito que eu imaginei, do resultado que eu queria, eu não paro. Você se torna imparável, você se torna uma pessoa incansável, você vai continuar, você vai fazer até acontecer. Então, assim, a minha mensagem é: se preparem. Se preparem, porque a oportunidade, se ela não vier, é você que tem que criar, né? Às vezes a gente fica esperando a oportunidade de bater na porta da nossa casa, e talvez não vai ser bem assim que vai acontecer. Talvez eu vou ter que desbravar, vou ter que cavar a minha oportunidade. E o meu workshop, ele é cavar a minha oportunidade, é eu criar a minha oportunidade do zero, do zero. Eu vou lá e crio. Então, tá com medo, né? Não esperar o medo passar. Porque as pessoas ficam esperando, quem sabe um dia o medo passa. As pessoas de sucesso não esperam o medo passar. Elas vão mesmo com medo. Elas fazem apesar do medo. Então, você tá com medo? Vai com medo mesmo, Gi. Vai Ai, com que medo linda, que mesmo. linda. Paty, muito, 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 muito obrigada pelo seu tempo, por você estar aqui junto com a gente. É que 15 minutos passam tão rápido, ainda mais assim, ó, batendo papo. Mas eu não vejo a hora da gente se encontrar de verdade, assim, ó. Beijo, beijo pro Fer, beijo Beijo. pra Kaoli, beijo pra todo mundo aí. Beijo. Obrigada. Obrigada, tchau. Te amo. Ah, gente, é linda demais, né? E eu não falei o que que é o This Is Me, né? O This Is Me é o seguinte: quando a gente tem a formação efetual e coloca na agenda, dia 4 de novembro, a gente vai abrir as matrículas de uma nova turma da formação efetual. Tudo como você monta seu workshop, suas palestras, seus vídeos, suas lives. E assim, falando em lives, além de você ter a formação efetual inteira, uma vez por mês eu me reúno online só com os alunos, tiro todas as dúvidas, faço interação por telefone, analiso os vídeos, analiso as lives, dou feedback, é muito profundo. E dentro do efetual a gente tem um bônus. Na verdade, tem vários bônus, eu vou falar disso lá no dia 4 de novembro. Mas um dos bônus é poder vir no evento presencial que eu faço uma vez por ano. Esse evento presencial, normalmente ele acontece no mês de fevereiro. E esse ano, em 2019, aconteceu o evento presencial aqui em Londrina. A Patrícia veio e uma das minhas palestras, eu usei uma música do filme O Rei do Show, maravilhoso, que eu amo, chamado This Is Me. E a Paty se apaixonou pela música e ela fez no workshop dela essa camiseta. Ela estava com a camiseta. O pessoal que era voluntário ali, que estava trabalhando no workshop dela, estava usando a camiseta. Ela usou o tema do This Is Me. Então, olha só, né? Além dela fazer o workshop, ela já faz ali, ó, super profissa, com camiseta e tudo mais. E o This Is Me é uma letra que me inspira muito e que a Paty utilizou ali no workshop dela, muito bem utilizada, e eu amei o meu presente, por isso que eu fiz questão de vestir aqui nessa nossa live de hoje.
Ó, 4 do 11 a gente abre as matrículas da formação efetual. Antes de abrir as matrículas, eu faço workshop online gratuito, apresentação de impacto. A gente está indo para a 11ª edição desse workshop e você pode participar. Você que está comigo no YouTube, eu vou deixar o link na descrição. Você que está comigo no Instagram, vou fazer um story com um link para você arrastar a tela. E também lá na bio, no Instagram, lá tem um linkzinho para você poder fazer a sua inscrição também. Seja um apresentador de impacto. Do mesmo jeito que a Patrícia vive o sonho dela, você também pode viver o seu, aprendendo a se comunicar de uma forma envolvente, de uma forma persuasiva, sim, mas sempre sendo você, sendo autêntico, enfrentando os seus medos, as suas inseguranças, sabendo lidar com as suas emoções. Beijo e a gente se vê amanhã.